Meu Deus, só. Olha, dá pra ver o vapor da água quente saindo aqui. Né? Agora a gente vai fazer ovo cozido na água do onsen. A água é tão quente que dá pra cozinhar ovo. Deixa eu ver. 11 minutos. Oi. Ah, quando a candida está. Aí amarra aqui, olha. Amarra e o ovo fica lá embaixo. Cozinhando. Oh, oh, oh. Aí tem que calcular o tempo direitinho. E aí ele vai cozinhar. Juba, ai. Tá bom, então tá no Konomi. Olha, tem vários omikujis amarrados aqui. Oh, você coloca Kyakuen aqui e sai um omikuji pra você. Acho que eu vou tentar. Cadê aquele omikuji? Nossa. Aí, aí. どうなるのかな。入れたら出てきたよ。これですね。はい、はい。どうだろう。なんでしょうね。小吉ぐらいがいいのよ。ね。うん。あんまり良すぎてもないだけどね。本当。小吉がいい。ね。吉。吉。ああ、いいね。吉。だから いいと思う。暑い、危険。暑い、危険。大丈夫？冷たいわ。冷たい。がっかり。暑くなかった。ええ。ほほ、誰の手？いろんな人の手。これは俳優さん。 暑い。うん、温泉が通ってるから、これが温泉が素足であるかないでください。ああ。出来上がり。 と思いますけど、待ってみないとわからない。よし。向こうの方が空いてるかな。そこにあるのですか。ああ、ついてます。ついてます。ここないか。うん。出てみましょう。 じゃじゃん。あれね、暑すぎない？暑い。だから冷め、あの、みんなあの水で冷めてるみたい。はい。ああ、こういうふうにやるんですか。そしたらできると思うよ。これお塩ね。はい、ありがとうございます。はい。
Gostoso.